podem embarcar, sempre fiquem se de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar resíduos na aeronave. A partir de agora, já é permitido usar equipamentos eletrônicos normalmente. Convidamos vocês a planejar sua próxima férias do início ao fim em latam.com. Escolham seu pacote, hotel, carro e muito mais, sempre acumulando pontos. Esperamos tê-los a bordo na sua próxima viagem. Thank you for choosing to fly with LATAM. For safety, please remain seated until the seatbelt sign is turned off.